Gente, final do ano está aí, estamos já na beira e melhor pessoa para falar sobre o ano de 2019. Meu amigo querido Magno Franco, numerólogo. Eu posso falar, ele atende no mundo inteiro, é um cara realmente muito sério e meu amigo. Eu vou perguntar, não custa nada, né? Como é que vai ser o ano de 2019? Tem, assim, uma tendência? Existe o ano 2019 para o mundo, existe o ano 2019 para o Brasil, existe o ano 2019 para as cidades. Ai, tô confusa! Existe o topo da pirâmide à medida que vai descendo até pegar a base. A base somos todos nós. Mas assim, de um modo geral. Por isso que o que acontece aqui no topo, uma guerra mundial, reflete na base inteira. Vai afetando os que estamos embaixo. A energia de 2019, ela vai ser uma energia do número 12. O 12 somado de novo dá o número 3. Então, como energia planetária, ela tende a ser uma energia mais alegre, mais tranquila do que foi 2018, porque ela dá uma aliviada. A energia de 2018 é uma energia muito emocional. Já 2019 tenderá a ser um ano mais leve, com menos, vamos dizer assim, menos notícia ruim. A gente tá precisando de uma trégua, né? E isso pode acontecer de uma forma onde as pessoas queiram viajar mais. Se você me pedir um conselho, Magno, qual é o melhor conselho para uma pessoa? Aprenda a rir. Aprenda a rir das dificuldades, aprenda a rir das coisas que você coloca sempre como motivo de autocrítica ou de crítica, e isso só faz você se afundar mais ainda. Tem um ditado que diz que o riso limpa a alma. Por isso que o campo das artes é um campo curativo, é um campo curador. Ao invés de sair com aqueles amigos que vive reclamando da minha vida, amigo mala, chama os amigos mais alegres, divertidos. Também então acho. Eu acho que nós temos que ter um poder de escolha. Então, o ano que vem, o ano de 2019, ele é um ano propício para você fazer melhores escolhas. Que bom. O ano de 2019, ele vai ser um ano marcado pelas relações humanas, pelas relações públicas, pelas relações diplomáticas. E é um ano que a diplomacia vai falar muito forte. Que bom. Mas é um ano de grandes inventos, de grandes respostas, a ciência mesmo vai mostrar muitas novidades, sobretudo na área tecnológica. Já tô amando. Agora, 2019. Quem não entra no campo dessa energia, entra no negativo. E o negativo da alegria é a tristeza. Eu aconselho as pessoas irem mais ao teatro, irem mais à praia, irem mais encontrar pessoas legais. Sabe, buscarem parar um pouco prazer, daquele engessamento de ficar dentro de casa sem fazer nada, só buscando problema, buscando doença, buscando preocupação. Sabe aquela sua prima que liga só pra falar desgraça? Desliga o telefone na cara dela. O número 3, ele representa o esporte. As pessoas deveriam cultuar isso. Eu acho que quem conseguir isso vai ter um ano maravilhoso. Vai perceber que vai ter sorte, que conheceu gente nova. Quem estiver sozinha vai conhecer gente pra namorar. Aí, quem tiver... gente. É um ano bom pro amor. É um ano bom pro amor. 2018 não foi. Esse ano não é um ano ruim pro amor. Ele é um ano que tá sendo muito definida as relações. Então as relações, mais ou menos, se quebraram nesse ano. Estão se quebrando, né? E o ano que vem, não. Ele é um ano do novo. Aquelas relações que se mantiveram também em 2019, elas vão florescer mais ainda. E quem ficou solteiro tem possibilidade de encontrar um novo amor. Olha aí, Brasil. A reciclagem. É o ano da reciclagem. É o ano da reciclagem. Eu agora, adorei. Pro Brasil vai ser um ano 9. E aí, o que é? O ano do Brasil, ele muda em setembro, dia 7 de setembro. A gente entra no ano 9, que é um fechamento de ciclo. Então, toda essa roupa suja que foi descoberta no Brasil, o ano 9 é o ano de ter que lavar. O que não der pra lavar, rasgar, jogar fora. Então vai ser um ano que vai definir muito o destino do país, pra que o país, a partir de setembro de 2019, comece um novo ciclo. Então o Brasil ainda vai passar por um ano de tensões, pode ser um ano que tenha, no Brasil, até setembro de 2019, alguns problemas climáticos sérios, problemas que mexem com a vida de todo mundo. Ele tem como objetivo de ser um ano pra que a gente entenda como coletivo brasileiro, de
que tá na hora de começar uma nova fase. De um modo geral, então, tô gostando. Mas vai ser um ano bom, porque os ciclos, quando eles terminam, eles cansam, mas eles dão um vigor e uma ideia do que virá adiante. Uhum. Então, eu acho que vai ser um ano mais de tolerância pro Brasil. Eu acho que tudo que a gente espera que se organize no Brasil tenderá a ser finalizado pra gente respirar, né? A partir de 2019, de setembro de 2019, um ar novo. E aí, mas aí eu utilizo pelo Skype e FaceTime. Então, não, e é muito bom, assim, eu já fiz consulta com o Magno por FaceTime. Sim. Funciona como presencial. É, eu hoje, para chegar aqui, eu atendi 3 clientes do exterior. Uma pessoa de Hong Kong, logo cedo, né? Depois eu atendi uma pessoa de Miami e uma pessoa de Natal. Uhum. Eu não faço publicidade do meu trabalho, você sabe disso. Mas nem precisa, eventualmente, mas a agenda cheia, eu posso falar. Ele atende no mundo inteiro, é um cara realmente muito sério e meu amigo. Adorei, Magna, ter você aqui comigo. Eu acho que vocês gostaram também. Deixem seus comentários. Pode deixar, gente. Sejam francos. Exatamente. Francos. Sigam o Magno lá no Instagram. Corre na página dele. Faz o seu cálculo, se você ainda não fez. E um lindo 2019 pra esse povo, pra, né? Pra todos nós, é verdade. Isso mesmo. Ah, e deixa seu número aqui com a gente. Aumenta o nosso número no YouTube, tá bom? Deixa seu like pra gente, se inscreve, toca o sino. Tudo aquilo lá que vocês já sabem. Beijo. Beijo.